Turma da Bregadeira, piloto da nave. Soca tudo nessa porra. E rolando a minha meiota só pra aliviar o estresse. Tô cortando giro e essa capa de deserto. Chamei do grau, ela ficou impressionada. Roco da Hornet vai passar ralando a placa. Só pra aliviar o estresse. Tô cortando giro e essa.